foi respondida aquela questão? Vamos voltar assim um pouco. Qual que é a parte que não foi? A percepção. Vamos falar sobre a percepção. Então. Essa percepção pode vir ao pouco, ou ela vem como vem. Eu posso ter a percepção, ou ela pode vir lentamente. Bom, vamos falar então sobre a percepção, que isso é importante. Vamos dizer, o que ela representou como pessoa, como seres, na verdade é o mesmo ser em infinitas manifestações individuais, que é Deus. Tá? Ele está sendo para um de nós agora. Tá? Então, vamos supor que esse ser de cima seja Jesus Cristo, que tem a percepção da realidade. Faz a seguinte afirmação: ele está nesta reta que eu estou. Vamos supor que Jesus esteja aqui e eu esteja, seja esse ponto aí. Então eu falo o seguinte: Jesus fala assim, o meu reino não é deste mundo. Eu falo para este. Se ele estiver olhando para cá, ele vai dizer que nós estamos no meu reino. Se ele estiver olhando para cá, certo? Quer dizer, se eu estiver olhando para o conceito que o mundo faz a meu respeito, ele vai me dizer assim: o seu reino não é deste mundo. Tá certo? Se ele estiver olhando para a visão espiritual apenas, ele não vai dizer isso, porque ele está vendo o outro como ele é, e o outro também já sabe disso. Tá? Bom, agora, o que, que a pessoa faz quando ela começa a estudar a mística ou a metafísica? Ela quer perceber uma realidade. Tá? Então, o que ela faz? Ela entra em contato com os princípios, com a teoria, com um monte de testemunhos e tudo mais, e recebe informações que vão, paulatinamente, modificando as crenças que ela aceitava. Não mexe no ser que ela é. As crenças vão se modificando. O ser está sempre ali em colo. Então, vamos supor, a pessoa está aceitando essa crença. Essa doença não existe, não tem cura. Aí é feita uma percepção da realidade, um praticista, não parece a cura. Então ela fala assim: tem que reformular meu condicionamento. Tá? Tem que reformular, porque se não tem cura, parece uma cura. Então aquela ideia que eu tinha antes não tem mais fundamento para mim. Então, o que eu fiz nessa hora? Eu mudei o meu condicionamento. Quer dizer, eu mudei a crença a respeito de algo. Isso não é percepção da realidade ainda. Tá? Então, é isso que a gente chama, isso que eu falei naquela nossa oratura, é que a pessoa, como ela tem dificuldade de imediato, de soltar tudo isso e cair no mundo real, que ela está, em termos de consciência, ela vai conferindo os frutos. Vai pegando uma coisinha ali, isso não é percepção espiritual. Não, nenhuma. Tá? O que, que é? Modificação de crenças. As crenças ilusórias, elas passam a ser crenças condizentes com a verdade. Falarei mais. Então, aquilo, por exemplo, assim, por exemplo, Deus tem poder por essa doença. Se ela viu que curou, ela aceita aquilo. Essa citação nós chamamos de crença, ela acredita nisso. Então, a gente chama de crença positiva, quando é. Não é percepção da realidade. É percepção Não percebeu nada. Ela está pensando, ela falando assim: eu acho que está valendo a pena eu me dedicar a perceber esse algo que está aí, porque estou vendo o fruto dele. Tá? Qual que é o objetivo de Jesus ter curado? Multiplicado o pães. Será que ele queria abrir padaria? Não era. É. Tem algo aí por trás desse negócio que a gente não está vendo e que está acessível. Certo? Esse algo é a nossa verdadeira identidade. Como é que faço a perceber? Tá? Vamos fazer análise de como perceber a realidade. Tá? Mas não é paulatino. Não? Não é paulatino. A percepção da realidade não é paulatino.
tá? A percepção da realidade não é a paulatina. Não, a aceitação da realidade dentro da crença. Por exemplo, vamos citar uns casos. Por exemplo, Masaharu Taniguchi, não sei se são eles. Falando, meditando, conhecendo diversas religiões e tudo mais. De repente, numa meditação, sumiu o mundo aparente e apareceu uma luz. Foi de uma vez. Apareceu o mundo que é. Daí para eu contar para os outros como é que é a realidade. Foi paulatino. Não é bem, é isso que está acontecendo. É para neutralizar esses empecilhos, vamos dizer assim, de condicionamento, que atrasariam a percepção. Por exemplo, uma pessoa que é educada, que ela é pecadora, é mais difícil ter uma percepção do que aquele que está afirmando eu sou Deus. Nenhum dos dois ainda é Deus. Nem o que está dizendo eu sou Deus, nem o que está dizendo eu sou pecador. Agora, qual é a condição de receptividade melhor? Temos de condições de receptividade que os dois estão tendo. Percebe? Então, qual é o objetivo dos princípios? É criar o estado ideal da mente. Condições ideais. Esse é o objetivo. Então, Jesus falou, batei e abriu-se e vou dar. A pessoa fala assim, então não precisa fazer nada. Eu não tinha que vir ao... A minha avaliação, eu percebo o universo aí e pronto, né? Não preciso fazer meditação nem nada. Batei e abri sem gozar. O que é isso? Então, vamos pegar o Evangelho. Isso aqui não é nada além do Evangelho de Cristo. Não resistais ao maligno, não julgueis pelas aparências. É uma sequência. Então, nós estamos colocando na prática aquilo que antes era apenas isso. Então, nós estamos criando condições ideais. De percepção, quando ela acorda, ela é total. O que as pessoas normalmente, às vezes, em livros colocam como níveis de percepção não são níveis de percepção espiritual, são endossos parciais da fé. Aquilo que a pessoa pode, ela vai somando um pouquinho humanamente. Já vi uma coisa ali, leu uma coisa, ela acreditou num autor, disse o mesmo que o outro, então ela achou duas opiniões, então já posso me apoiar nessas duas. Tá? Por exemplo, nesse texto que a gente está discutindo aqui, que são os 12 capítulos, eu coloquei num dos capítulos o seguinte: não vamos usar frases da Bíblia para endossar frases da Bíblia. Costumeiramente é feito isso. Nós explicamos. Uma forma de encarar, depois dizemos lá, como diz Jesus, não visitais ao maligno. Então a pessoa fala, é isso mesmo. Encontrou um ponto de apoio. Percebe? Se é um budista, se eu citar uma frase de um sutra budista, ou Sakyamuni também disse isso, então ele se sentiu escorado. A percepção não precisa disso. A percepção não precisa disso. Então, o que significa a percepção? Se eu percebo, por exemplo, que só existe Deus, todo mundo que está aqui é esse Deus que está percebendo. Porque tudo é um. A percepção não precisa disso, mas se ele chegar até lá, ele precisa ficar assim. Ele curava aqui, ele chegava. Então, por isso que eu falei que todos os ensinamentos anteriores não estavam errados. Eles vão cumprindo um objetivo. A pessoa não pode, por exemplo, ficar preso a vida inteira no ensinamento. E não fica mesmo. Ninguém fica. Um está seguindo aqui, de repente, se a gente pegar, por exemplo, vamos pegar a religião católica, 1000 católicos, os 1000 católicos, eles têm doutrinas individuais. Não tem doutrina católica.
Ah, eu sou católico, mas eu aceito um pouquinho daquilo ali. Pô, eu não sou assim totalmente, sabe? Quer dizer, se nós pegarmos 1 milhão de seres, nós vamos ter 1 milhão de percepções humanas diferentes daquilo. Não é a percepção espiritual. Agora, a espiritual é idêntica para todo mundo. Ele é único. Tá, tá. A pessoa que tem mesmo a experiência espiritual, acho que em certa medida ela é condicionada pelo tempo dela. A gente pega a vida de cidade. A cantar quando atingiu a iluminação, ele viu Cristo. E o Gananda, quando atingiu a iluminação, ele viu a Kali. Então você sempre tem um contexto que eu acho que ainda permanece. Quer dizer, eu não sei se realmente ele vem essa coisa final. Se você realmente vai caminhando também. Não sei se isso interessa para nós, pelo menos para mim, que ainda nem cheguei no Portugal. A nossa humildade. O ser que está aí, está fazendo o teu coração bater, você não lembrou disso. Tá? É o bicho. Tá? Esse é o objetivo. Tem um ser aí, fazendo o teu coração bater, você resolve sair, a perna anda, está funcionando tudo aí perfeito. Assim como já está aí. Tá? Tem um ser funcionando aí, perfeito. Não é esse que você está se vendo no espelho. A gente vai procurar aplicar o princípio de cura para aprender a ser aparente e decente, né? Mas, em linhas reais, o ser que está aí, ele está pleno de luz. Ele não vai se iluminar nunca. Tanto é que ele sabe. Até eu dou um exemplo, aquela que eu coloquei numa apostila. A pessoa pode estar bioquímica, da medicina, e fazer um tratado e explicar como se faz uma digestão. Para mim, eu sempre tive uma digestão feita numa consciência superior. Então eu ensinei aquela pessoa como faz a digestão, como é que eu estava fazendo a mim? Percebe? Você consegue vir aqui agora explicar como é que é feita a sua digestão? Mas ela é feita. Percebe que tem uma sabedoria aí que está meio deixada para trás? Está sabendo, ó, que está sendo feito. Sabe? Então, é aquele caso que ela citou. Pela sombra nós sabemos que tem a essência. Se nós temos um estômago recebendo alimentos, digerindo, trabalhando, sem que humanamente nós saibamos esse mecanismo de como ele é, tá? Nós temos que tirar o chapéu para ele, percebe? Percebe? Pô, calma, tem uma coisa dentro de mim operando. E sabe como operar. E aí que é essa meditação. Vamos repetir.